Do carro, não sei se vocês estão me vendo aí, tá meio escuro aqui. Fiz o filme GC, aqui ninguém me vê, não para no sinal, não olho pra você. Essa semana foi corrido pra caramba pra nós. Quem me acompanhou lá no Instagram, viu, né? Que essa semana foi altos trampos de marcenaria, tava trabalhando até umas 7h30 mais ou menos. Mas importante aqui, importante que os pilentônicos. Cara, que frio! Curitiba voltando a ser Curitiba. E eu tô de carção. Ativa a notificação aí no canal. Se não é inscrito, se inscreva. Porque eu tava vendo com os piá lá. Eu sempre subo um vídeo no domingo, né? E daí eu tava vendo com os piá que a hora, 10 horas, né? Geralmente eu subo o vídeo. 10 horas o horário que eu subo o vídeo. Aí nós ficamos olhando o celular dos caras, não apareceu a notificação. Então o esquema é você já deixar ativado aí. Beleza? Isso aí. Aonde que tá a camisa? Isso aqui. Aonde que tá a camisa? O que você quer? Aqui o tênis. Minha mãe. Oxi. Quer a tua camiseta ou não? É. Ah, você vai gostar ou não? Boa. Então pega aqui. Veja ela. Vê se vai dar boa o tamanho dela. Aule! Aule! Da hora não? Vai colocar pra nós ver? Ah, não. Por quê? Depois. Não, depois não, nós quer ver agora. Ei, calma aí, ó, volta aqui. Vamos colocar pra nós ver? Ah. Rapidinho, daí já põe de novo a blusa, que tá frio. É isso aí, vamos pôr pra nós ver, cara. Beleza, meu? Tá marcando, aí é só que o olhinho vai ficar, cara. Tira aqui, vai. Vai, tira outro, vai levantar. Levanta. Ah, moleque. Tica-pau, olha ele. Tá recebendo a camisetinha dele. Vamos ver agora como vai ficar. Bem por isso mesmo que eu vim aí. É? É. De bom, meu? Como é que tá? Como é que tá, Tigão? Firmeza? Vem aí, bicho, velho. Calma aí, espera aí. Tá errado. Ele foi a moto. Aqui. A aí. Põe tá os braços agora. Aê, tiazão, olha que charapa. Olha lá. Elegante, meu amor. Aí sim, mano. Ficou da hora, ó. Dá uma voltinha pra nós ver. Dá uma voltinha pra nós ver. Dá uma voltinha, cara. Dá uma voltinha. Aí, ó. Onde você vai? Ó, tá aqui, feio. Aê, vai tirar já? Vai guardar ela pra usar pra sair? Aí sim. Fechou? Só guardar lá então a camisetinha. Onde? Na tua casa, né? É tua? Mas a minha mãe vai bater em mim. Ué? Por que vai te bater, cara? Não pode usar a camisetinha do canal, do Digão? Leva lá. Ela vai gostar. Olha, ah, não, você aqui, ó. Você analisa, né, meu? Ó. Olha como tá o motorzinho do garotinho. Tá, ó. Intercooler, válvula, bro, motherfucker. Tá, e o tênis? Vamos mostrar o tênis. Como é que tá o tênis? Tá zero. É, assim mesmo. A máquina tá linda, mas o... E o Havaiana, não, o prego na Havaiana. Nada. É desse jeito. Ixi, tá queimando aí pra alguma coisa. Fusível, é, né? Desliga. Tá bom, mano. Tá fumaça do bagulho. Esquentou. Olha o computador, será? Olha o computador dele, tem um louco. Nós só ia dar uma acelerada, mas não vamos mais. Aqui, ó. Ah, o fio encostando aqui, ó. Eita porra, malandro. Que susto, mano. Ele pegando fogo, mano. Nossa, tia. Caralho, não, quando eu senti o cheiro, eu não tinha visto nada. De repente, vinha uma fumaça ainda ali. Tá, pô.
Que susto, tia. Você é louco, mano. Caralho, olha aqui, ó. Tu encostou no outro ali, né, cara? Uhum. Olha aqui, ó. Olha o B.O. É, tá descascada a parada aí. Tem fita isolante ali? Eu devo ter uma fita crepe lá. Isolante não tem. Tá dando merda, acho que tá estourando isso aí. Caralho, então arruma aí pra nós. Se liga nas Pro Star que o malandro colocou no goletão. Hã? Ficou chefe, não? Chefão nas Pro Star. Viu, mano? Quero ver se sai fritão essa parada aí. Vamos ver se sai fritão. Aí, ó. É, moleque. Saiu o barco. O barco chegou a jogar umas pedras aqui pra cima que eu não gosto. Foi embora, bicho. Maçando, bagulho. Atos piseira. Enquanto isso, no golzão, o eletricista continua arrumando a parada. Com a cara do Google, já não dá. Explicando aqui vocês, eu, os CGZeiros de plantão, hein? Tem placa aérea na motinha aqui. Tipo a do Matheus aqui. Fala aí, Rodriguinho. Os caras passaram na Blitz lá. Perderam a motinha com a placa aérea. Placa aérea, por quê? Porque aquela tá levemente levantada aqui, ó. O policial explicou lá que o esquema tem que estar encostado, né? Aí não dá muito, né? Verdade. Tá aí, ó. Ó, você colocar um parafusinho aqui, filho. Já dá pra passar, pelo menos aqui em Curitiba você se livra, então. Já em São Paulo, não sei. São Paulo, outros lugares, não dá pra saber. Senão, um abraço. Opa, opa, opa. Aê, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Agora vai, ô Leno. Tá até suado, vai. Tá até suado. Vamos ver qual que é da injeção. Vamos pra onde? Falou, de capa! Tá bem? Bora bem então, mas sentiu o drama? O que você tava plantando aí? Olha lá a temperatura. É, ali ó, a injeção é outro nível, né, cara? O cara já olha tudo aqui, ó, que se passa no carro. Isso era o computador. Primeiro banco. Carbura, você só assopra o giclê, monta e tchan! Já era! Ih, já sofri muito com carbura. Engatado? Eu acho que engatado. Ela entra firme, para. Uhum. Liga a luz, porque dá multa, hein? É, agora voltou a lei, né? Ó, se você não ouviu no rádio, voltou a lei novamente aí das lâmpadas acesas na rodovia aí, meu parceiro. E não é luz. É luz. Não é luz baixa, não. É luz alta. Não, luz baixa. Luz baixa. Não, meia luz. Liga tudo pra garantir. Liga CBE, liga Xenão. Vela. Liga tudo. Pra garantir mesmo. Ó, colocou um LED no painel, hein, mano? E ficou chave, hein? Porra. Eu tenho que colocar um desse aí verde no meu, tá ligado? Pra ficar o bichão mesmo. Porra, menino. Vem com o monstro. Tráfego intenso. Vem com o monstro. Ah, moleque. Uou! Nessas horas não passa nada, nem é bom passar, né? Quando está na garupa, nem é bom encontrar essas coisas aí, ó. É, eu não sei. Eita, maluco, o que você tá usando de freio aí? Pra... É? Não, mas já tá uma pegada boa, né? É, no meu lado tem que dar um tapinha bem dado também.
Sandro? Ah, era o... Lembra que a última vez era o... É o celular que já levou. Caralho, tá foda. Eita! É, os meus lá agora com o pneuzinho vai ficar mais aderente. Vai dar mais uma aderência boa. Não sei como é que você anda com esse pneu, doido do céu. Ah não, mas eu ando suave, né? Só dou uma brincadinha é, só. Mas, é por isso que tá daquele jeito, deve andar suave. É, deve andar suave, né? Só de me dar aquela brincadinha de leve, só. Nada muito agressivo. Daí a temperatura fica sempre filezinho. É, aqui, eu trabalho com 85. E a temperatura do ar que baixa pra caralho. É, no meu, que nem nesses pegados que você deu aí, ele já tinha passado de 90 já. Mas antes eu trabalhava, o meu chegava a dar 100, chegou a dar 123 de máximo, imagina. Aham, é. Junta e mato. Derreto. Mas isso antes do intercooler, né? Antes. Intercooler ajuda pra caralho. É, o intercooler ele ajuda a manter mais gelado. Esse negócio, essa história, né? Pega potência, não sei o que, isso aí fica. Não perde? Perde. Eu não perdi nada, pelo contrário. É bom você dar uma. Aumentadinha na pressão pra dar mais graça, né? Uhum. Pra dar mais uma emoção no rolê. Uma coisa leva a outra. Igual a intercooler vai na pressão. Eu andava com 1,5 aqui do dia que a gente fez o vídeo. Uhum. Aqui tá com 1,7. Não, sentiu o pé, não tem gosto, não tem nada. Diretão. Diretão. Agora vai dar bom. Quanto tem um turbão? Monte. Quanto tem um turbão, porque ó. A pegada monte é massa. Que as mulheres pira. A minha pira mesmo. Tá louco pra que eu venda. Ah, muito investimento pra pouco retorno, ela disse. É. O retorno é pessoal, né, cara? É, o retorno é pessoal, vai de cada um daí. É. Se você curte, se você gosta. O retorno é isso aqui, ó. É. Amizade. Acelerado, uma empurradinha nos jetão de vez em quando. Bem de leve, né? Só pra dar aquela brincada. É bom demais. Né? Cadê o extintor? Pega o extintor. O extintor já tá com o extintor. Já tá na mão, já! Já tá na mão, qualquer coisa já aperta. É, né? Jogamos no rio? Ninguém se resolve essa porra. Jogamos no meio do rio. De algum jeito apaga, né? Ah, apaga, né? Nossa, a boca não adianta, a boca seca mesmo. Olha o outro turbinho. Olha o outro turbinho. Para do ladinho, vem o turbinho aqui. Tá vindo? Tá vindo o turbão lá, vamos ver, vou ver se sabe o que é aqui. Tem um barulho. Só pra ver, tá vendo? Epa! Deixa ele parar agora. Dá uma cumprimentada do maluco. E tem que estancar? Não, tem que estancar. Será que é turbo? É. Tem, eu acho que é turbo. E esse barulho, galera? Do bagulho! Tudo bom? Deu bom, meu? Tô achando que você ia dar uma pisadinha? Você dá mais uns videozinhos, né? Sim, olha aí, ó. É a hora da largada. A travinha do segundo estágio lá, não tá muito certo. Não, o meu não tá muito bom, ainda tem que andar com os parceiros daí, né? Uma hora nós vamos. Falou, meu. Ele ali da perto. Meu, turbeira, mano. Na hora que você falou, eu falei, meu Deus do céu, e agora? É difícil encontrar os turbão assim, né? No rolê assim. Nossa, que tesão, né, mano? Do nada. Nossa, foi da hora. O segundo estágio. Falou. Tá abrindo, não vai, né? Eu conheço em algum lugar, cara. Ô, você sabe ali onde que o Mike mora, aquele seco? Ah, então. Ele mora ali na elétrica, ali perto. É, então eu acho que eu vi ele por ali mesmo. Então um abraço pra você, que ele vai ver o vídeo lá. Oi, massa, outra hora nesse encontro por aí, valeu. O segundo estágio. O segundo estágio. Então beleza, rapaziada. Clica no gostei aí. Agora sim você pode dar tchau. Agora sim vamos dar tchau.
Aquele abraço, rapaziada. É nóis. Look, see, I remember when I met you as a sophomore. Started out as friends, but I knew that we would want more. Hit your favorite restaurant.